Bom dia, Nicole. Tudo bom? Bom dia, tudo sim, com o senhor? Beleza, também estou bem. Graças a Deus. Estou sentindo umas assaduras aí por causa das corridas que eu fiz, mas eu estou me recuperando. Ah, que bom. É, eu gosto de correr nas horas vagas. E aí, fez todos os testes? Ah, que bom. Que bom. Ai, gente. Enzo Loureiro, Ana Carolina. Bom dia, Enzo. Bom dia, Ana. Tudo bem com vocês? Bom dia, pessoal. Olha só, pessoal. Olha só o que eu acabei achando aqui em casa. Ou melhor, o que a minha mãe acabou achando. Cara, isso daqui é uma cartilha. É uma cartilha produzida pela Comissão de Cultura da Alerj, né? Que fala sobre o jongo, né? O jongo. Agora, eu não tenho certeza se o jongo é patrimônio cultural nacional ou estadual. Eu acho que é nacional mesmo. E bom dia, Enzo. Eu vi aqui o seu chat. Bom dia. Eu acho que é nacional mesmo. E aí, e esse livro é interessante, porque essa cartilha, ela é interessante porque ela vai explicando, por exemplo, ela vai trazendo fotos, né? Ela vai trazendo fotos, né? Da cultura jongueira, tal, dos jongueiros, das jongueiras. Aí eles vão explicando, tipo, o que é jongo, o mapa das comunidades jongueiras dentro do Sudeste, né? Você vê que é praticamente o Sudeste inteiro que tem comunidades que dançam jongo.
né? Minas Gerais, Rio de Janeiro, São Paulo e Minas. Quer dizer, só faltou o Espírito Santo. É, não, tem Espírito Santo também. Minas Gerais, Espírito Santo, Rio de Janeiro e São Paulo. Praticamente o Sudeste inteiro aqui. E aqui tá falando. O jongo é patrimônio cultural do Brasil. O jongo é Joyce e Karina. Peraí, deixa eu dar a presença para as duas aqui. Bom dia, Joyce. Bom dia, Karina. Bom dia, Karina. Bom dia, Joyce. Bom dia. Já dei presença para vocês. Bom dia. Bom dia, bom dia. E aí, aqui está falando que o jongo, ele é patrimônio cultural nacional, sim, cultural e material nacional desde 2005. Desde 2005. Essa página é interessante porque ela mostra o crescimento, né, da cultura do jongo, como que ela se difundiu e fala também sobre, e eles têm também o contato, né, de várias comunidades jongueiras que tem na região. Tem, por exemplo, o jongo de Pinheiral. O mais próximo daqui de casa é o jongo de Pinheiral, mas a gente costuma ir, mas eu costumo ir muito em São José da Serra, né, que é o quilombo que tem em Valença. Fica um pouco mais longe, mas é o quilombo que eu estou acostumado a ir, entendeu? A Isabelle também entrou, vou colocar ela aqui. Fala, Isabelle, tudo bom? Bom dia. Bom dia. Então, olha só, gente. São 8h58. Cara, eu vou. São 8h58. Eu vou compartilhar com vocês a lista de chamadas. Mostrar para vocês aqui, ó. Eu dei chamada, eu dei presença para Ana Carolina, Enzo, para Isabelle, que acabou de entrar agora. A Jasmine, ela usa a plataforma, né? Joyce Ferreira, Karina e Nicole, né? Pablo Henrique, Júlia Cauana, esse pessoal, eles devem chegar mais tarde, né? Então, eu vou continuar a aula aqui. Vou continuar a aula aqui, desculpa, para dar tempo da gente, como fala, para a gente continuar, para dar tempo da gente falar sobre tudo, né? Então vamos lá. Na aula anterior a gente falou sobre a presença dos africanos no continente africano no século XIX, como que se deu. A gente falou um pouco também sobre o surgimento do Império Zulu, né? Como que ele acabou se difundindo, como ele acabou difundindo a sua cultura, como ele acabou crescendo. E falamos também sobre imperialismo, né, cara? A gente explicou, eu expliquei um pouco o que era imperialismo, né? Foi uma política de expansão. Expansão, né, da Europa, nos territórios invadidos, que ela invadiu, né,
projeto de expansão dos por parte da Europa, dos territórios que ela invadiu a partir da segunda metade do século XIX. Né? A Europa invadiu tanto a África quanto a Ásia e Oceania. Você tem exemplo de várias potências, né? Reino Unido, França, Bélgica. Sobre o caso da Bélgica, a gente vai falar daqui a pouco, que eu vou mostrar o vídeo para vocês contando a história do rei Leopoldo II, né? E vocês vão ficar impressionados com a história. Vocês já ouviram falar em Hitler? Sim. Cara, o Leopoldo II, ele foi tão cruel quanto, tá? E vocês vão entender o porquê. Eu só queria detalhar um pouquinho mais esse texto com vocês. A Evelyn está entrando agora, vou dar a presença para ela aqui. Evelyn e Davi. Davi, fazia tempo que Davi não entrava, hein? Fala, Evelyn, tudo bom? Tudo bom dia. Bom dia. E aí, Davi, beleza, cara? Tranquilão, bom dia. Tranquilão. Então, beleza. Então, olha só, galera. Só quero detalhar um pouquinho com vocês esse texto. Porque o que estava acontecendo, né? Você estava tendo o avanços tecnológicos na Europa, né? Então, as indústrias europeias estavam se beneficiando disso, né? Motores movidos a óleo diesel, gasolina, uso do aço, avanços na química, na mecânica, mas aí você teve uma crise de superprodução na década de 1870. Por quê? Porque com o crescimento industrial, nem todo mundo, né, vale lembrar que a gente está vivendo numa sociedade totalmente desigual. Nem todo mundo tinha condições de consumir os produtos produzidos pelas indústrias europeias, né? Então, o que acontece? Os empresários e os políticos da Europa, eles começaram a entender o seguinte: pô, a galera daqui da Europa não estão consumindo nossos produtos mais. Então, a gente precisa invadir outros continentes, para a gente ter as matérias-primas que a gente precisa para poder expandir a nossa produção industrial. E, ao mesmo tempo, aumentar o nosso mercado consumidor, fazer com que as pessoas de fora também consumam os nossos produtos, né? E aí a gente vende os produtos industrializados para as populações que a gente colonizar, né? Então a gente vai chegar, a gente vai colonizar aquele povo, e aí conforme a gente for colonizando, a gente vai vendendo também os nossos produtos industrializados. Então era isso que os empresários daquela época pensavam. Então é por isso que eles mandavam eles mandavam por exemplo, estudiosos, exploradores, né, para África, por exemplo, para poder estudar o cotidiano daquele povo, né, para que os dominadores, os invasores tivessem noção do público com o qual eles estavam lidando, né? Aí, como vocês podem ver, por exemplo, nessa imagem. O que que vocês percebem nessa imagem, por exemplo? Parece que eles estão vendo o mapa. Parece que eles estão vendo o mapa, né? O cara tá apontando o dedo aqui. E repara numa coisa: a maioria das pessoas que estão aqui são brancas e tem três pretos, quer dizer, duas pretas e um preto, né? E a maioria aqui da foto, que estão aqui embaixo, são pessoas brancas, né? A galera, eles estão consultando o mapa para fazer expedição no continente africano,
para poder conhecer o local, o clima, as pessoas, justamente para poder reportar isso para os empresários, para o rei de um determinado país da Europa, para que eles pudessem mais tarde enviar militares, enviarem grupos, né? grupos, né? de exploração e dominação. Mas isso não foi só na África, não, galera. Isso também rolou tanto na Ásia quanto na Oceania. E os Estados Unidos também participou disso. Como que os Estados Unidos participou? É o que a gente vai saber mais para frente, né? A outra coisa que eu falei ontem também era sobre o conceito de imperialismo, né? O conceito de imperialismo, ele vai mudando durante o tempo. Por exemplo, na época da antiguidade, ela representava uma prática exercida pela Roma antiga, que era o quê? Que era expandir territórios para poder criar províncias onde as pessoas deveriam pagar tributos para poder fortalecer o Império Romano, né? Nas grandes navegações, significava explorar a América, por exemplo, para poder povoar e explorar suas colônias, né? Suas colônias. E no caso do imperialismo do século XIX, como a gente está vendo, ele está se referindo à tentativa de dominação do continente africano, oceânico e asiático pela Europa, né? Para quê? Para poder divulgar, para poder vender, não, é, para poder, além de consumir matérias-primas, adquirir matérias-primas necessárias, vender o seu produto manufaturado, industrializado, para as pessoas daquela época, entendeu? Cara, qual era a justificativa que os europeus tinham para poder dominar esses continentes? Porque eles não podiam chegar e falar o seguinte: ó, nós estamos aqui dominando vocês, porque a gente quer explorar vocês para que vocês nos deem a matéria-prima de vocês e para a gente no final vender produtos industrializados. Eles poderiam até dizer isso, mas deveria ter um motivo além para que eles fizessem isso, para que eles dissessem isso, para que eles justificassem isso. Qual era o motivo além que eles tinham? O motivo além que eles tinham naquela época, os europeus, era discurso de humanitarismo, né? De humanitária. Eles acreditavam, galera, eles acreditavam que geneticamente e culturalmente eles eram superiores aos africanos, aos asiáticos e à galera da Oceania. Culturalmente e geneticamente, eles se consideravam superiores, os europeus. Aí, por isso, que eles acreditavam que eles indo para essas localizações, eles poderiam civilizar esses povos, humanizar esses povos, trazer essa civilização, essa humanização. Vocês perceberam o complexo de superioridade que esses europeus tinham? Vocês estão conseguindo entender? Isso, galera, foi a base principal, por exemplo, do racismo científico, né? Isso foi a base principal do darwinismo social, né? Porque tinha um cientista chamado Charles Darwin, né? Que ele falava sobre a teoria da... O professor de ciências pode explicar isso melhor para vocês, né? Da lei da... Como é que se diz? Da adaptação das espécies, né? Que os mais adaptados
que os animais mais adaptados acabam sobrevivendo e os outros menos adaptados acabam não sobrevivendo. E aí você tiveram estudiosos, cientistas estudiosos que trouxeram isso para a sociedade humana, né? Os humanos mais adaptados, né? A Júlia Cauana aí. Os humanos mais adaptados acabam sobrevivendo e os humanos mais adaptados acabam sobrevivendo e os outros humanos, aqueles que não se adaptavam tanto, acabavam morrendo. E aí os brancos europeus, eles aproveitaram esse discurso científico para dizer que nós brancos, nós somos superiores. Nós nos adaptamos mais rápido, porque nós somos superiores. Nós somos pessoas que produzimos, né? Que produzimos a civilização, né? Nós somos civilizados, por isso que nós nos adaptamos, por isso que nós sobrevivemos, por isso que nós somos superiores. Vocês entenderam mais ou menos aonde eu quero chegar? Sim. Beleza, então. Fala, Júlia. Beleza, Júlia? Bom dia, professor. Bom dia. Vamos que vamos. Tamo junto. Aí, galera, o que acontece, né? Na segunda metade do século XIX, você começou a ter o imperialismo, né? Mas aí o que acontece? Muitos países europeus, eles começaram a tomar o continente africano, né? Só que antes eles estavam nas regiões do litoral, né? Eles estavam na região do litoral. Peraí. Primeiro vamos fazer o seguinte, vou fazer melhor com vocês. O que que vocês entendem olhando esse mapa aqui? Peraí. O que que vocês entendem olhando esse mapa aqui? Esse mapa é de 1880 até 1913. Tá na página 25 do módulo 4 do livro de vocês. Não entenderam nada do mapa? Pessoal, ninguém quer falar nada? Pode chutar, pode falar qualquer coisa. É que sem ler não dá para saber muita coisa, né? Oi? Só parece... É que sem ler, não dá para ver muita coisa, mas parece, sei lá,
Sua voz ficou baixa no final, ô Nicole. Parece alguns países da África, sei lá. Sim, se você olhar... Isso, se você olhar as legendas, quem determinou, quem foi que determinou essas divisões aqui dos países africanos? Quem determinou, se você olhar a legenda? Os colonos? Os colonos, europeus, galera. Isso aí, porque olha só, aqui, por exemplo, essa área aqui foi a França que determinou. Essa área roxa, essas áreas roxas aqui foram a Grã-Bretanha, as áreas de cor de abóbora aqui, a Alemanha, essa verde aqui foi Portugal, né? Esse amarelo aqui, os países independentes dessa época, galera, eram os Estados Unidos, tá? Na segunda metade do século XIX dos Estados Unidos, eles dominaram esse espaço ou compraram esse espaço aqui para poder transferir para cá ex-escravizados africanos dos Estados Unidos. Eles pegaram e trouxeram para cá. Mas só que a Libéria hoje é um dos países mais pobres do continente africano. Rola muita guerra civil por lá. Tá? Só para vocês terem ideia. Mas como que eles chegaram nessa divisão? O livro didático está dizendo para a gente que os europeus antes, eles se limitavam só à região litorânea, só a essas regiões aqui. E aí, com o tempo, o que, que aconteceu? Eles foram explorando, a princípio, eles consolidavam as áreas de influência deles, estabelecendo alianças, tratados com chefes africanos, visando a formação de protetorados, né? Protetorados era a região que ficava sob proteção, entre aspas, de estrangeiros, né? Nesse regime, os chefes, né, de cada local, o chefe local, eles tinham seu poder mantido, mas eles eram obrigados a aceitar as decisões do protetor, né, que era sempre um estrangeiro. E aí, no final do século XIX, eles começaram a expandir os domínios deles, né? Eles começaram a sair do litoral para poder ir para o centro, né, para o centro do continente, porque eles viram que o comércio na costa não estava mais vantajoso, né? Se a gente pegar o exemplo da Inglaterra, que era um dos responsáveis pelo tráfico negreiro no Brasil, poxa, o tráfico negreiro nessa época no Brasil já estava proibido. Então, você só trabalhar na costa não fazia sentido. Eles tinham que começar a trabalhar para quê? Para poder extrair matérias-primas da Europa e vender produtos industrializados para os colonos, não só na Europa, como também na Ásia e na Oceania, né? E aí, o texto está falando que no começo, os comerciantes e investidores europeus não estavam se interessando pela colonização formal, né? Mas depois, com o passar do tempo, o interesse pela África foi aumentando. E aí, eles começaram a apoiar, a galera do imperialismo começou a apoiar a intervenção estatal para evitar a concorrência estrangeira em zona de mercados, né? Então, a gente teve a conferência de Berlim, galera. O que aconteceu? O chanceler alemão Otto von Bismarck, em novembro de 1884 até fevereiro de 1885, ele puxou a conferência de Berlim. Nessa conferência, você teve a participação de representantes de 15 países, né? Sendo que 13 eram da Europa, mais os Estados Unidos e a Turquia. E aí, o objetivo da conferência era garantir a liberdade de comércio, né? Navegação pelos rios Níger e Congo, né?
Deixa eu ver, eu não vou achar esses rios agora aqui no mapa. É. Não vou achar esses rios agora aqui no mapa. E além disso, estabelecer regras, né, cara? Fazer injunção aí de regras e de critérios em relação à anexação de territórios africanos. Então, e foi determinado nessa conferência que cada território seria reconhecido com base no estabelecimento de um protetorado ou algum outro tipo de autoridade sobre o mesmo, né? Então, foi por causa dessa conferência que o território africano foi dividido dessa maneira, lembrando que a Libéria é dos Estados Unidos, tá? Agora, galera, eu vou mostrar para vocês um vídeo de 10 minutos que conta a história aí. Que conta a história, isso mesmo, Joga Calcauã, né? Mapa com os países africanos. Eu vou mostrar o vídeo para vocês aqui, que mostra, isso mesmo, que mostra a história, que conta a história do continente do Leopoldo II, como que se deu esse processo aí de conquista da Bélgica. Como que a Bélgica conquistou aí o território africano, invadiu o território africano. Vamos ver. Homens foram fuzilados, alguns tiveram as orelhas arrancadas, outros, com cordas amarradas em volta do pescoço e do corpo, foram levados embora. Esse é um dos relatos sobre o tratamento dos nativos no Estado Livre do Congo de Leopoldo. Existe muita injustiça histórica contra o povo africano. Quando se fala em genocídio, a primeira coisa que lembramos é no povo judeu, claro, pois as atrocidades cometidas contra esse povo já foram bastante difundidas, mas ainda vemos muito silêncio sobre o genocídio perpetrado por Leopoldo II no Congo. Leopoldo Luiz Felipe Maria Vitor, rei dos belgas, foi o colonizador que desenvolveu a vasta e lucrativa colônia centro-africana do Congo, a um terrível custo em vidas humanas. Ele obteve para si um colossal império pessoal, explorando e matando milhões, para construir fortuna, transformando o coração da África no coração das trevas, de Joseph Conrad. Leopoldo II nasceu em 9 de abril de 1835. Foi o segundo rei da Bélgica. Leopoldo sucedeu seu pai, Leopoldo I, em 1865. Pouco tempo depois de assumir, ele evitou envolver a Bélgica na Guerra Franco-Prussiana, percebendo que seu pequeno país não tinha influência alguma na política de poder da Europa. Mas a neutralidade europeia não significava magnanimidade. Em vez disso, as ambições de Leopoldo estenderam-se para além da Europa. E em 1876, ele confidenciou a seu embaixador em Londres: "Não quero perder uma boa chance de abocanhar uma fatia desse magnífico bolo africano." Leopoldo decidiu mirar os recursos naturais ainda inexplorados da Bacia do Congo, cobertos pela densa floresta tropical, em uma área equivalente a 80 vezes o tamanho da Bélgica. Em 1876, ele formou a Associação Africana Internacional para promover a exploração e a colonização da África. E, 2 anos depois, contratou o explorador britânico norte-americano Henry Morton Stanley para a empreitada de esquadrinhar a região do Congo e abrir caminho pela selva para a chegada dos belgas. Subornando as tribos locais por uma ninharia, Stanley ludibriou os nativos, levou-os a transferir suas terras para o controle europeu e amealhou para Leopoldo enormes porções do Congo. Assim, foi criado o Estado Livre do Congo, para o qual Leopoldo obteve reconhecimento internacional na Conferência de Berlim de 1884-85. Leopoldo fazia um jogo duplo de personalidade. Na Europa, ele era visto como um filantropo que só estava levando a civilização para os bárbaros africanos. Na época, tinha-se a ideia da missão civilizadora, de que o homem branco tinha o fardo de ser o mais desenvolvido e que teria que levar as regiões atrasadas para o cume civilizatório. Por outro lado, Leopoldo II, através da sua associação, começava a terrorizar vilas inteiras, enquanto explorava marfim
e borracha, utilizando a mão de obra nativa. É importante ressaltar que o mundo estava vivendo o boom da exploração da borracha desde 1870 e a região do Congo era rica em seringueiras, de onde era extraída a matéria para a criação da borracha. Nesse mesmo período, o Brasil apresentava um boom da exploração da borracha na Amazônia. E outra relação entre Brasil e Bélgica nesse período é que o filho de Leopoldo, Luiz Augusto de Saxe-Coburgo-Gotha, casou-se com a segunda filha de Dom Pedro II, Leopoldina, do Brasil. O Estado Livre do Congo era livre apenas no nome. Não era nem sequer uma colônia belga, mas sim uma propriedade pessoal de Leopoldo, da qual ele espremia os lucros saqueando os ricos recursos naturais da região. Leopoldo jamais visitou o Congo, preferindo governá-lo por intermédio de uma série de agentes e administradores locais que ganhavam polpudas comissões sobre os lucros, como pagamento por seus serviços. A ordem do Estado Livre do Congo era mantida pela Force Publique, um exército mercenário notoriamente cruel de 20 mil homens, comandados por oficiais europeus, mas contando com os serviços de africanos mal pagos como soldados de infantaria. A Force Publique era encarregada da cobrança do imposto sobre a borracha, uma opressiva taxa que efetivamente exigia trabalhos forçados, até a morte em plantações e minas. Ao chegar às aldeias tribais, os agentes de Leopoldo capturavam mulheres e crianças e se recusavam a soltá-las enquanto os homens não batessem sua meta. Eles entravam na floresta tropical para trazer de volta a quantidade necessária de borracha, que era então vendida, enchendo os cofres de Leopoldo. O exército de Leopoldo fazia alianças com etnias inimigas, colocando umas contra as outras, forjando acordos que posteriormente seriam quebrados para manter seu poder. Eventualmente, alguns integrantes do exército tentavam amenizar as punições de seus iguais, a fim de impedir os homens de desperdiçar munição na caça de animais selvagens, e para provarem a sua lealdade ao rei, a Force Publique tinha ordem de prestar contas de cada bala que era disparada, trazendo de volta a mão direita de sua vítima. Os mercenários amputavam as mãos de milhares de congoleses inocentes, que estivessem mortos ou vivos. Se as famílias não atingissem a meta estabelecida, tinham seus membros decepados também. Cestas cheias de mãos se tornaram símbolo do trabalho escravo e da punição que sofriam. Soldados fizeram jovens matarem ou estuprarem suas próprias mães e irmãs. Se um homem não pudesse mais trabalhar ou fosse castigado pela perda das duas mãos ou dos pés, quem teria seus membros decepados seria sua mulher e seus filhos. Além dos pagamentos já cobrados, muitas vezes mulheres eram sequestradas, sendo exigido também gado como resgate. Quando uma aldeia se rebelava ou não pagava sua cota, a vila inteira era queimada, os homens degolados e as mulheres estupradas. Bastava 100 cabeças cortadas fora e a estação voltava a ser abastecida com fartura, registra alguns relatos históricos. De modo a abrir espaço para a extração da borracha, Leopoldo ordenou a desocupação de incontáveis vilarejos e a derrubada de imensas áreas de florestas. Aldeias foram incendiadas, seus moradores torturados e alguns relatos sugeriram até mesmo que membros da Force Publique estavam envolvidos em práticas de canibalismo. A barbárie era tão grande que o quartel-general de Leon Ron, o soldado belga encarregado da Force Publique, era rodeado por centenas de cabeças decepadas. O mais grave é que ninguém contou para as pessoas que sua terra havia sido vendida e que tinham se tornado propriedade desse rei. Leopoldo queria enriquecer a todo custo, visando lucrar o máximo que pudesse com o mínimo de recursos, usando toda a força e crueldade disponíveis para alcançar seus objetivos. Essas atrocidades causaram a morte que vão desde os 8 a 20 milhões de pessoas, metade da população do Congo da época. Morreram nas mãos da Force Publique ou da fome e da privação. Nesse meio tempo, Leopoldo apresentava-se ao resto da Europa como um humanitário, determinado a libertar a região do flagelo do tráfico de escravos árabes e disseminar a civilização europeia. Mas os missionários cristãos que se embrenharam no coração do Congo contaram uma história muito diferente, e relatos de terríveis abusos começaram a chegar à Europa. É importante salientar sobre o número de vítimas, pois o Congo era um país enorme, com milhares de habitantes, mas obviamente os escravagistas europeus não tinham intenção alguma de promover enterros ou registros para esse povo. Homens, mulheres e crianças que sucumbiram por conta da escravidão eram enterrados como indigentes ou queimados em uma vala qualquer.
Na primeira década do século XX, houve uma série de rebeliões tribais, todas brutalmente reprimidas, mas que serviram para provocar um escrutínio mais minucioso acerca das condições do Estado Livre do Congo. Em 1900, Edmund Morel, um comerciante inglês, começou a fazer campanha contra as medonhas condições do território e sobre as crueldades a que eram submetidos os nativos, e em 1903, várias denúncias começaram a repercutir internacionalmente, o que rendeu uma investigação realizada pelo cônsul britânico no Congo, Roger Casement. O detalhado relatório de Casement teve papel decisivo para suscitar a indignação internacional, e escritores como Arthur Conan Doyle, Joseph Conrad e Mark Twain aderiram à campanha. Em 1908, o parlamento belga assumiu a administração do Estado Livre do Congo, agora sob o nome de Congo Belga. Somente em 1960, o Congo alcançou a independência total, mas o legado brutal de Leopoldo II ainda continua a assombrar o país, que sofreu com anos de guerra civil em que milhões de pessoas foram assassinadas. Leopoldo II morreu em 17 de dezembro de 1909, uma figura desprezada e odiada, que até o fim da vida justificou seu comportamento no Congo. Mark Twain escreveu que o idoso rei era um bode velho ganancioso, ávido, avarento, cínico e sanguinário, enquanto para Conan Doyle, o estupro do Congo foi simplesmente o maior crime da história. Em muitos lugares, as pessoas ainda citam Hitler como o maior dos algozes da humanidade. Leopoldo II deve ter seu lugar nessa lista, pois seus crimes foram tão terríveis quanto. Olá, eu sou o professor Danilo. Obrigado por assistir. Se você gostou, não se esqueça de se inscrever. Galera, esse professor Danilo, ele é professor de história, se eu não me engano, lá de Rondônia, e junto com uma professora, eles criaram esse vídeo aí. Na próxima aula, a gente vai discutir um pouquinho mais sobre esse vídeo e vamos continuar a matéria, tá bom? No caso, o objetivo era só mostrar para vocês como que o imperialismo funcionava na prática, tá bom? Beijos e até a próxima aula. Tamo junto. Tchau. Tchau.